O menor atirador chegou antes das 8 da manhã. Saiu do carro com o rosto coberto por uma blusa que foi retirada na entrada do Juizado da Infância e Juventude. O auto de investigação da Polícia Civil já foi concluído. E como ele está em período de internação provisória, a Justiça decide por quanto tempo será a internação definitiva, que tem no máximo 3 anos. Pelo atentado no Colégio Goiáses, o adolescente vai responder por atos infracionais semelhantes a 2 homicídios e 4 tentativas. Foram ouvidos funcionários da escola, policial militar que atendeu a ocorrência e um conselheiro tutelar. O menor acompanhou junto da advogada e dos pais. Parentes das vítimas, como os tios de Isadora e o avô de João Pedro, não puderam entrar para acompanhar a audiência. Esperaram do lado de fora, ansiosos pelo resultado, e preferiram não gravar entrevista. A audiência durou cerca de 3 horas e depois de ouvir todos os depoimentos das testemunhas, a justiça decidiu pela internação do adolescente, sendo que ele deverá passar por uma avaliação a cada 6 meses. O Estatuto da Criança e Adolescente já prevê que qualquer medida socioeducativa que vier a ser aplicada, ou esta mesma inicial, essa provisória, ela precisa sim o menor ser submetido a uma avaliação semestral. O Poder Judiciário, o Ministério Público cumpriram, também a autoridade policial cumpriu dentro do prazo tudo que era possível para a conclusão desse processo. O delegado que conduziu a investigação concluiu que não foi bullying o motivo que levou o adolescente a atirar nos colegas, mas uma agressividade típica do comportamento dele. Esse adolescente já chegou a ameaçar vários alunos do colégio, ou seja, já tinha uma predisposição agressiva. E o estopim, acredita da polícia, que foi a questão da brincadeira do desodorante. Aí sim, um estopim. E não uma figura de bullying, não algo incisivo, algo que vários adolescentes perseguiam ele. Para a polícia, também ficou claro que a coordenação da escola não foi comunicada da agressividade do aluno. Segundo os alunos, eles não deram muita importância a essas ameaças e alguns entendimentos desse adolescente investigado com os demais. Isso não foi levado ao conhecimento da coordenadoria da escola, tampouco da polícia, para a gente tomar, sim, uma providência que poderia sim evitar essa tragédia. Em 2011, quando ainda era criança, o adolescente atirador passou por um acompanhamento psicológico a pedido da outra escola em que ele estudava, antes de ir para o Colégio Goiáses. Esse acompanhamento não foi repassado à escola, os pais já retiraram esse adolescente dessa escola anterior e transferiram ele para a escola Goiáses. Nós acreditamos, com base nos documentos investigativos, que esse adolescente poderia consumar uma tragédia em outra oportunidade, qualquer que fosse ela.